Por fora, uma carreta normal, mas por dentro, um consultório completo. Esta é a carreta do Hospital do Amor de Barretos, que atende mulheres de diversos municípios por todo o Brasil de forma gratuita. Esta semana, a carreta chegou na cidade de Alto Paraná e diversas mulheres já compareceram à praça principal no centro da cidade para realizar os seus exames preventivos. A vinda da carreta é uma parceria do Hospital do Câncer com a ONG Rosivaldo Policial, que atua na cidade. Isso é uma parceria que a ONG vinha buscando já há algum tempo, né? Através de parcerias, através de contato com o coordenador local, a gente conseguiu realizar essa parceria e trazer essa carreta para realizar esses exames de extrema importância para as mulheres aqui de Alto Paraná e também da nossa região. Ao todo, a carreta realiza 58 mamografias e 80 preventivos por dia. O objetivo desta visita é estimular e alertar as mulheres quanto aos cuidados preventivos, como o teste do Papa Nicolau e também mamografias, que são exames importantes para a saúde da mulher. A carreta, que chegou nesta terça-feira, deve permanecer no município até a próxima quinta-feira. A dona Helena é professora aposentada e há 2 anos não fazia um exame de prevenção. Com a vinda da carreta, ela aproveitou e já garantiu a sua vaga. Assim, eu achei interessante, como fazia uns 2 anos que eu não fazia esse exame, eu achei interessante porque é uma coisa gratuita, vai favorecer o município e as pessoas, principalmente as mulheres que moram nele, né? Uma coisa que você pode salvar vidas com antecedência se você consegue fazer esse exame antes, né? A Daniela é enfermeira responsável pela carreta e, segundo ela, esta unidade consegue atender mais de 20 pacientes por hora. Um trabalho importante e fundamental, já que não tem nenhum custo à população. É muito importante que as pacientes realizem o exame de prevenção a fim de prevenir e diagnosticar o câncer precoce, né? Que quando diagnosticado na fase inicial da doença, a gente tem até 90% de chance de cura e um tratamento menos agressivo para elas. Ou seja, aqui vocês fazem os primeiros exames e se for detectado algo, aí é encaminhado ao Hospital do Câncer. Isso, aqui a gente realiza o exame de rastreio. Se tiver alguma alteração que precise investigar, nós convocamos essas pacientes para realizar os complementos em Nova Andradina, na nossa unidade fixa. Aí lá a gente dá todo o acompanhamento até chegar num diagnóstico ou descartar a doença.